Thank you.
Boninja, vamos tocar um negócio de duo aqui? Thank you.
Thank you.
Gente, a gente tem a presença aqui hoje para mim. Ah, para nós. Para nós, que amamos a guitarra, o violão e tratamos de levar a música do nosso lugar, do Brasil, da América Latina, para o mundo, de alguma forma. O que ele fez pela Espanha, pela história da música espanhola, é até maior do que, eu considero maior do que a genialidade que ele tem no instrumento. O que ele fez pelo país dele é uma coisa incrível. Nós temos a honra de ter aqui essa noite Paco de Lucía. Bem-vindo. Gracias. Obrigado, gente. Gracias, Paco.
Música.